Saiu até o quadradinho, ó, da marca. Certinho. Aqui, ó. Perfeito também. Perfeito, ó. 100%. As cores vivas. Acabamento perfeito. Ó, sem nenhum sinal. Sem nenhum sinal. Perfeito, perfeito, perfeito. 100%. Só morguei ele agora pra dar uma olhada na... Deixa eu ver o tamanho da bandeirola. Resolução perfeita. Perfeito? Perfeito. Por cento.